Dia 7 de março é aniversário de uma pessoa muito especial. É o seu aniversário, minha amiga Yasmine Dolls. Nossa amizade é virtual, mas o carinho é real. E por isso eu quero desejar muitas felicidades sobre sua vida. Que este ano traga amor, prosperidade, alegria, saúde e muito sucesso sobre sua vida, minha amiga. Você é uma pessoa incrível e eu tenho a alegria e a sorte de chamá-la de amiga, de chamá-la de irmã do coração. Que seu aniversário seja feito por sorrisos, por abraços, por palavras de carinhos, palavras de amor. E que tenha muitas energias positivas em seu aniversário. Saiba que mesmo de longe, envio um abraço apertado e desejo que o seu dia seja iluminado. Você, minha amiga Yasmine Dolls, merece tudo de bom nessa vida. Você é uma mulher de garra, uma mulher de fibra, uma mulher de caráter. E eu tenho orgulho por ter te conhecido na plataforma do YouTube. Que Deus abençoe grandemente a sua vida, minha amiga Yasmine Dolls. Feliz aniversário. Que Deus derrame bênçãos sobre sua vida, sobre sua família. Um grande beijo de Ludmila Dias. Deus abençoe a sua vida. Que lhe proteja a sua família. Que chovam infinitas bênçãos. Faça prosperar. Deus abençoe a sua saúde. Que dos seus sonhos Ele cuide. E no seu coração te dê a paz e mais amor também. Em nome de Jesus, amém. Em todo tempo sejam suas vestes brancas. Sua família, que chovam infinitas bênçãos, te faça prosperar. Deus abençoe a sua saúde, que dos seus sonhos Ele cuide, e no seu coração te dê a paz e mais amor também, em nome de Jesus, amém. Jesus, amém. Em nome de Jesus, amém.